sabe colocar pessoas dentro de evento, ajudar pessoas a mobilizar grandes grupos para participar dos STS, dos grandes eventos, um recrutador em massa, top recrutamento Brasil várias vezes, e eu tenho orgulho de dizer que é praticamente um irmão, um amigo que eu tenho, padrinho dos meus filhos, me ajuda a receber membros da equipe internacional de presidentes, 15K, quase 20K, Jack Santos. Aí, Jack, é contigo. Maravilha! Ótima noite a todos! Quem estiver me ouvindo aí, por favor, digita U, tecla Enter. Espetáculo! A imagem tá boa, não passei maquiagem hoje não. Maravilha. Quando o Marco Sérgio começou a fazer a apresentação aí, eu fiquei até imaginando que ele tinha convidado outra pessoa, porque ele começou a falar tão bem aí que eu achei que ia chamar algum outro distribuidor mais top. Eu estou vendo que tem o presidente do TK aí na sala, Cristiane Lima. Maravilha. Está sem imagem, não é isso? Sem câmera. Vamos sem imagem então mesmo. Todo mundo me ouvindo? Deixa eu colocar os slides para a gente poder começar. Me salva aí, pera. Coloca os slides aí. É que também não está passando os slides, né? Você tem que sair do slide, vai para o chat e libera que eu passo para você. Maravilha. Agora sim. Bom, pessoal, então, como eu estava dizendo, eu fui muito bem apresentado aí pelo Marco Sérgio. Queria dar um parabéns aí para o James pela apresentação que ele fez, da oportunidade de negócio. E agora a gente vai começar um fino bate-papo aí com dicas de recrutamento, tipo de recrutamento. Porque, na verdade, não tem como a gente passar todo o treinamento de recrutamento aqui na internet, que nem vocês estão vendo aí agora. Antes disso, eu queria contar um pouquinho da minha história aí, bem rápido, para a gente poder começar. Vamos lá, Marco, passando aí, por favor. Eu comecei a falar aqui há 15 anos atrás, na época eu era estudante de administração de empresas, eu fazia faculdade aqui na Universidade Federal do Espírito Santo. Eu estava bastante insatisfeito com o que estava acontecendo, estava bastante insatisfeito com as minhas perspectivas de futuro. E eu fui convidado por dois amigos da faculdade. Eu acabei vindo parar numa reunião da Herbalife. Eu gostei muito daquilo, eu gostei do que estava... Gostei da empresa, gostei daquele lance de se trabalhar com saúde. E eu resolvi começar. E essa próxima imagem que vai passar aí agora é um pouquinho aí do nosso trabalho de recrutamento, né, acelerado. Esse sempre um dos últimos pedidos de kits aí. Na verdade, não foi nem o maior deles, o maior que eu já fiz foi de 300 kits de uma vez só. E até hoje foi o maior pedido de kit na Herbalife aqui do Brasil. Vocês tentarem fazer pedido pelo site, ele só aceita até 100 kits de uma vez só.
Se vocês tentarem por telefone, eles só aceitam até 200 kits de uma vez só. Claro que eu poderia fazer dois pedidos, três pedidos, quatro pedidos diferentes, mas eu, até para implicar, para brincar mesmo, eu queria fazer um pedido só. Aí eu pedi para falar com o diretor, e foi subindo, até chegar lá no nosso diretor-geral, e ele liberou de fazer um pedido aí de 300 kits de uma vez só. Mas, vamos lá. Próximo. Esse é meu resultado com os produtos aí. Realmente, muito bom. Próximo. Primeiro treinamento que eu tive foi esse aí. Foi realmente muito bacana. E, inclusive, com o nosso VIP agora da escola para a equipe mundial. Calma aí, Marcos. Eu queria falar um pouquinho desse slide. Esse treinamento aí, eu estava como novo supervisor, pessoal. Eu tinha acabado de entrar para a Evalai. A gente estava assim na reta final do mês, tipo hoje. Hoje está contando como o último dia do mês de maio. E eu virei supervisor mais ou menos às 11 da noite do último dia. Eu falei que no início do mês seguinte ia estar acontecendo um grande evento que era só para supervisores. E esses aí eram os convidados VIPs do evento. Eu sou estudei da autonomia, eu tinha acabado de fazer 19 anos. Era um menino com muito sonho, muita vontade de vencer a vida. Estavam esses dois caras aí que já eram presidentes da Evalai. Todos os dois eram presidentes executivos com diamante. E esse rapaz aí que está na sua direita, o nome dele é Stefano Graziani. Esse cara continuou evoluindo, continuou crescendo dentro da Evalai. Ele se tornou um dos grandes mestres dentro da Evalai. Tem um dos maiores grupos do mundo inteiro. Hoje ele é Diamonds Club, 8 diamantes, 40K. Ele vai ser o nosso convidado VIP do maior treinamento que já teve na história do Brasil. Vai estar acontecendo daqui a alguns meses, que é a escola da equipe mundial. Se eu fosse você, não perderia esse treinamento por nada. Vale a pena você escolher ficar como supervisor, de repente, ainda hoje, aí, para você poder começar a sua qualificação de equipe mundial e ainda dá tempo de participar desse treinamento desse rapaz aí, do mês de outubro. Eu estou alucinado, estou totalmente focado nesse treinamento aí. Próximo slide, Marco. Aí os meus primeiros cheques na Herbalife, pessoal, eu entrei na Herbalife, normalmente a coisa não acontece tão rápido assim, muita gente fica entrando achando que vai virar presidente em 6 meses. Herbalife é uma construção, você constrói para a vida inteira, mas provavelmente vai levar algum tempo aí nesse período de construção. Pode passar? Isso aí, a próxima foto aí, a gente com cerca de um ano na Herbalife, chegando na faculdade com bons carros, carros importados e tal, e aí começam as viagens pelo mundo. Hoje a gente já conhece o mundo inteiro, pode ir passando algumas fotos aí. Nossa vida mudou completamente, hoje na hora que eu tenho que estar me beliscando para ter certeza que eu não estou. Pode ir passando, vai ter aí uns 15 a 20 slides aí só de fotos, de viagens, aprendendo a esquiar, lá no Caribe, Uruguai. Pode ir passando aí, Marcos. Eu não vou ficar comentando nenhum slide de viagem, não. A Herbalife está sempre colocando metas para a gente, se você trabalha e atinge essas metas, ela é um dos lugares mais fantásticos do mundo aí, tudo pago. Hoje eu já conheço o Brasil inteiro, sempre ficando com ele nos hotéis, já conheço vários outros países do mundo aí. Só nos próximos meses aí, a gente está de viagem marcada para o Chile, para a Austrália, para a Nova Zelândia, realmente um espetáculo. O que mais que a gente tem aí? E a vida vai melhorando, né, pessoal? São lugares que, alguns desses lugares eu nem imaginava que algum dia colocar os pés. E a Balaje manda a gente pra lá. Hoje já conheço. Eu nunca fiz outra coisa na minha vida, tá, pessoal? Eu sou um caso assim de Herbalife baby. Eu comecei na Herbalife com a minha primeira experiência de trabalho, né? Eu nunca tinha trabalhado na minha vida. Eu era um adolescente e minha primeira experiência de trabalho já foi na Herbalife. Eu nunca tive um emprego, eu nunca tive um outro negócio, eu nunca fiz nada. São 15 anos fazendo só Herbalife. A única coisa que eu sei fazer na minha vida é vender shakes e ensinar outras pessoas a vender shakes. E fazendo isso aí, a gente acabou ficando milionário. Se você quiser, você pode aprender como fazer também. Eu vou tentar dar umas dicas aí do que eu fiz, eu faço. Esse aí foi o último cruzeiro Herbalife, agora no mês de fevereiro.
fui levando meus filhotes todos aí, um pouquinho do nosso dia a dia aí, alguns esportes que eu gosto de praticar. Hoje eu faço o que eu quero, na hora que eu quero, do jeito que eu quero, como eu quero, com os carros. Esse carro aí foi presente da minha mulher. Esse é o meu carro de uso do meu dia a dia aí. Bem bacana, pode passar. Os imóveis, hoje a gente tem imóveis espalhados pelo Espírito Santo inteiro, desde imóveis pequenos até outros bem maiores. Pode passar. Esse aí é o... Na verdade, esse carro aí não é meu, não. É um carro bem bacana, mas não é meu, não. Esse carro é da minha mulher. Foi presente de um namorado para ela. E é um Porsche Boxster S, bem bacana também. Pode passar. E hoje, pessoal, 15 anos se passaram. Eu que tinha entrado na Herbalife pensando em ganhar R$300 para parar de pedir mesada para o meu pai, já tem aí 10 anos seguidos que a Herbalife está pagando mais de R$500 milhão por ano. Nos últimos 2 anos foi mais de 1 milhão, e no último ano, para ser mais exato, a gente declarou um ponto de venda faz pouco tempo, foi R$1.641.000. É um bom dinheiro, mas a melhor parte é saber que a gente ainda nem começou. Eu sou um bebezinho engatinhando na Herbalife. O negócio na Herbalife no Brasil ainda nem começou. Cada dia eu percebo isso aí mais. Vamos lá, vamos começar nosso treinamento de recrutamento. Algumas dicas aí. Primeiro passo, pessoal, esteja sempre alerta. Você nunca sabe quando você vai encontrar o seu próximo diamante. Então se programa para recrutar. Você quer se tornar um bom recrutador? É obrigatório ter bastante kits e bastante credenciais dos próximos eventos. Quantos kits você deve ter? Quantos credenciais você deve ter? O máximo possível, tá, pessoal? Hoje, por exemplo, se eu tiver menos do que 100 kits aqui no meu escritório, eu nem me mexo. Se você ali ter um kit, ter dois kits, ter 10 kits, ter 20 kits, vai depender do nível que você já está na Herbalife aí. Agora, é o seguinte, tem que ser uma quantidade de kits que te incomoda. Eu, por exemplo, se eu tiver menos do que 100 kits aqui no meu escritório, eu praticamente nem me mexo, pessoal. Bacana? O que é mais importante no final das contas aí? Vender ou recrutar? Na minha opinião, o mais importante é vender. Essa frase eu escutei no treinamento alguns anos atrás e foi uma frase que fez total diferença para mim. Que é o seguinte, eu não sei quanto tempo vai demorar para você ficar rico. Você precisa de ficar vivo até esse dia chegar. Então é o seguinte, vender para ficar rico, vender para ficar vivo e recrutar para ficar rico. Próximo slide. Você quer ser um bom recrutador? Você tem que aprender a pensar da maneira que pensa a pessoa que você está pretendendo recrutar. Por exemplo, se você quiser recrutar um garoto de 16, 18, 20 anos, igual eu era, por exemplo, o papo que você vai ter que ter com esse garoto é um. Se você quer recrutar um pai de família de 40 anos, 50 anos, o papo que você vai ter com essa pessoa é outro. Se você quer recrutar uma senhora de 70 anos, 75 anos, 80 anos, o papo que você vai ter com essa senhora é outro papo totalmente diferente. Então você tem que adaptar a sua apresentação para o tipo de público que você está tentando recrutar. Isso aí tem que estar bem claro na sua mente, porque a forma que você vai falar com o garoto é diferente do que você vai falar com o pai de família, que é diferente do que você vai falar com a vovó. Bacana? Próximo slide. Esse aí é um produto que não tem na Herbalife ainda, mas é obrigatório você utilizar se você quiser se tornar um bom recrutador. Você tem que ter o seu estoque aí, um bom estoque de óleo de peroba, porque você passa todos os cremes, você passa todos os perfumes, passa os hidratantes, passa o tônico, passa tudo que você for utilizar esse produto da Herbalife. Mas esse produto da Herbalife ainda não lançou. Quem sabe no futuro aí a Herbalife vai lançar um substituto. Mas tem que ter um pouquinho de cara de pau mesmo para poder ter aquele sorriso aberto, para poder ir lá falar com as pessoas, para poder se comunicar bem, para mostrar para as pessoas que você tem uma boa oportunidade, ok? Então todo dia, antes de sair de casa, ou mesmo dentro de casa, se você trabalha aí fazendo contato pela internet, lembra sempre disso, um pouquinho de cara de pau
é muito importante. Bacana? Agora, por que recrutar, pessoal? Por que recrutar? Porque o segredo da Herbalife é a duplicação. Eu sozinho, o Jax, para a Herbalife, para a empresa Herbalife, para o mercado Herbalife, eu represento uma pontuação. A minha média de pontuação da Herbalife é de cerca de 7 mil pontos. Eu já acumulei na minha carreira Herbalife até hoje, pessoalmente, eu já movimentei aí mais ou menos 1 milhão e 300 mil pontos. Se você for dividir isso aí pelo tempo que eu estou no negócio, 1 milhão e 300 mil pontos, dividido pelo tempo que eu estou na Herbalife, mais ou menos 15 anos e meio aí, você faz essa conta e você vai dar uma média de cerca de 7 mil pontos por mês. Mas o que a Herbalife pode contar 100% meu lá é 2.500 pontos por mês, certo? Agora, com o grupo que eu tenho, a movimentação anual aí é de milhões e milhões de pontos. Nossa média aí, 1 milhão de pontos, 1 milhão e 100 mil pontos, 1 milhão e 300 mil pontos. É nossa média. Então, eu, Jax, para a Herbalife, eu sou pequenininho. Agora, o Jax com o grupo que eu já montei, eu acabo me tornando uma organização razoável, vamos dizer assim. Ok? E não esquece, será que você já é o distribuidor perfeito que você gostaria de ter no seu grupo? Porque às vezes a pessoa fica pensando assim, ai, como eu gostaria de ter um Marconcel no meu grupo. Ai, como eu gostaria de ter uma Milka no meu grupo. Eu estou falando dos presidentes que já estão na sala. Como eu gostaria de ter uma Cristiane Lima no meu grupo. Como eu gostaria de ter um Jacques Santos no meu grupo. Mas será que você está preocupado em você se tornar o presidente, você ser o melhor distribuidor que você poderia ser? Esse é um pensamento muito importante, tá, pessoal? Você ser o melhor distribuidor que você poderia ser. Luciana falando aí que o som tá ruim. Eu vou fazer mais um teste aí, Luciana. Se o pessoal estiver dizendo que o som dele está ok, é sinal que talvez a sua internet aí não tá boa, tá bacana? Vamos fazer um teste diferente aí, tá, pessoal? Dá uma nota aí de 1 a 10 para o som que você está ouvindo. De 1 a 10. Bacana. Então, Luciana, é sinal que a sua internet aí que não deve estar numa velocidade legal, porque a maioria estava colocando aí 8, 9, 10. Joia. Então, vamos retomar o treinamento. Luciana, tenta ver a velocidade da sua internet aí. De repente sai e conecta novamente. Vamos continuar aí. Joia? E não esquece de uma coisa, tá, pessoal? Na Herbalife, os iguais se atraem. Você provavelmente vai atrair para a sua equipe pessoas de nível parecido com o seu. Então, se você é trabalhador, você vai atrair gente trabalhadora. Se você é preguiçoso, provavelmente você vai atrair gente preguiçosa. Se você é muito animado, provavelmente você vai atrair gente animada. Se você é desanimado, você vai atrair gente que gosta de reclamar. Então, cuidado com o que você leva para o mercado, porque provavelmente você vai atrair coisas parecidas com você. Bacana? E se você não está gostando do que você está atraindo, você tem que tentar fazer a mudança em você mesmo. Ok? Vamos lá, Marco. Próximo. Agora, quem que você vai tentar recrutar, pessoal? Pessoas insatisfeitas. Não adianta você pensar em recrutar gente rica ou gente pobre ou gente jovem ou gente velha ou gente que estudou muito ou gente que estudou pouco. Não adianta você ficar tentando focar nisso aí. A pessoa tem que estar insatisfeita. Tem muita gente que já é multimilionário. Você vai encontrar muito isso aqui na Herbalife. Se você pegar a revista dos presidentes, aliás, eu acho que todos vocês deviam comprar aí a nova revista dos presidentes, acabou de sair aí com muitas novas histórias. Você vai encontrar ali dentro da revista dos presidentes algumas pessoas, alguns caras que são presidentes da Herbalife e que já eram milionários. Alguns já eram multimilionários antes de entrar para a Herbalife. Financeiramente, ele não precisava da Herbalife para nada. Mas mesmo assim, algumas dessas pessoas olham para o plano da Herbalife, gostam daquilo ali, gostam dos produtos, resolve começar, resolve colocar em prática,
E aí passa alguns meses, passa alguns anos, você encontra o cara lá como novo presidente da Herbalife. E o cara já era multimilionário. E aí você vai tentar recrutar aquele amigo seu. E o cara não tem onde cair duro. Mas o cara fica se achando a última bolacha do pacote. Fica dizendo coisas do tipo assim, ah, não sei, preciso de pensar, preciso analisar, preciso ver se a Herbalife tá aí, se a Herbalife tá à minha altura. Como é que você entende isso, pessoal? Resposta, não é para entender. Sinal que o seu amigo aí, mesmo dando duro, quebrado, ele está satisfeito, ele não está em busca de nada a mais para ele. E muitas vezes o cara que já é rico, milionário, vai estar, tem outro tipo de insatisfação. E de repente ele vai se interessar pelo negócio. Aliás, é exatamente por isso que um já é rico, milionário, e o outro é pobre e quebrado. É por causa do que está dentro da cabeça dele. Ok? Um está acomodado e vai continuar do mesmo jeito que está. Ele não está insatisfeito. E o outro, mesmo já tendo financeiramente muito bem, ele vai, quem vai se interessar e vai começar a falar tudo com você. Ok? Próximo slide. Quem, onde e quando recrutar, pessoal? Anota isso aí. Em todas as situações possíveis e imagináveis. Você tem que estar sempre preparado. Nunca perca uma oportunidade de mostrar o plano. Você fez a apresentação de vendas? No final você mostra o seu DVD. Eu estou falando aí mostrar o DVD. Que DVD é esse, pessoal? É um DVD que você merece muito mais da Herbalife. DVD oficial da Herbalife. Essa é a ferramenta que eu mais gosto de mostrar. Por que, Jax? Porque ali já explica tudo e eu não gasto minha saliva, eu não gasto minha apresentação, ok? Então, você fez a apresentação de vendas, no final você mostra no DVD. Tem um participante novo, não fez parte da saudável, mostra o DVD para ele. Ah, Jax, mas é o primeiro dia do cara no BMS. Mas se surgir a oportunidade, você mostra o DVD para ele. Tem gente que fala assim, ah, Jax, mas não fala lá. Meu presidente me falou assim para eu mostrar o DVD só no oitavo dia, para eu apresentar o negócio só no oitavo dia. Eu te respondo o seguinte, meu querido, você sabe lá se vai ter o segundo dia? Então por que você vai esperar o oitavo dia? Vai que teu participante sai do seu EVS aí, chega em casa, começa a falar com a mulher dele, com o primo dele, com o irmão dele, com o amigo dele, e descobre que o amigo dele, o primo dele, a mulher dele... sei lá, já tem alguém que já está cadastrado na Herbalife. Às vezes ele descobre que a mãe dele já está cadastrada com a Herbalife. Você acha que ele vai cadastrar com você ou com a mãe dele? Então essa é a dica aí. Alguém foi te visitar, mostra o DVD para todo mundo. Bacana? Então, próximo slide. Você tem que se tornar uma máquina de mostrar DVD. Não esquece disso aí, tá? Eu, o tempo inteiro, pessoal, eu vou viajar... Eu mostro DVD. Eu já fiz recrutamento em lugares mais improváveis. Assim. Eu já fiz contato com a Herbalife em todos os lugares que vocês possam imaginar. Essa foto aí ilustra bem o que eu estou falando. A gente está nessa foto aí, pessoal, na beira da piscina, lá no Caribe, num lugar chamado Isla Margarita. E aí essa mulher que está na sua esquerda aí, ela perguntou sobre a Herbalife para mim. Usando um bottom, não nessa foto, tá? Ela tinha perguntado isso na tarde seguinte. Na tarde do dia anterior. Eu estava de bottom lá, ela perguntou do bottom. E aí eu fiz a apresentação para ela, no dia seguinte a gente estava aí na beira da piscina do cadastro. Para onde eu vou, eu levo alguns cadastros, tá? Eu sempre tenho kit de cadastro no porta-malas do meu carro, eu sempre tenho kit, eu sempre levo alguns cadastros, às vezes eu estou com o kit, mas eu levo alguns cadastros dentro da minha mochila, dentro da minha mala, quando eu vou viajar. Quando eu vou para fora do Brasil, eu levo os cadastros. Não importa onde eu estou, se surgir a oportunidade, eu faço a apresentação e faço o cadastro, tá, pessoal? Outra dica aí. Por que que as pessoas vão entrar para o seu grupo e não para outro grupo qualquer? Isso é algo que tem que estar claro, tá bom? Número um, no primeiro momento, porque eles querem estar perto de você. Por causa da sua amizade... que você é uma pessoa positiva, por causa da sua simpatia, por causa da sua postura, por causa da sua visão de futuro, que eles querem estar perto de você, tá, pessoal? Isso é no primeiro momento. No segundo momento,
entra essa parte aí. O que eles querem ter a vida que você já tem. Quer ter liberdade, quer ter o dinheiro, quer ter os carros, quer ter as viagens, quer ter as casas, quer ter os cheques. Então, são as duas principais razões pelas quais a pessoa vai entrar para o seu grupo e não para outro grupo. E você tem que entender isso aí. Você é a Herbalife. Você é o presidente fundador da sua Herbalife. Então, lembra sempre disso aqui. Qual a imagem que você está levando para o mercado? Porque, por exemplo, eu queria recrutar o meu pai. Só que o meu pai, lá no começo, ele me via todos os dias deitado no sofá da casa dele, assistindo aqueles filmes fantásticos da sessão da tarde. Vocês acham que eu recrutava o meu pai com esse resultado aí? Lógico que não. Meu pai me achava, inclusive, que eu era vagabundo. Aí eu tive que mudar. Aí passou alguns meses, passaram alguns anos, eu comecei a ganhar um bom dinheiro com a Herbalife. Chegou no ponto onde eu já estava ganhando tanto ou mais do que o meu pai ganhava lá no negócio dele, e aí ele quis fazer parte do grupo. Entendeu? Lembre-se disso aí, tá, pessoal? Você atrai pessoas parecidas com você. Segue aí, Marco. Como é que está a sua postura do recrutamento, tá, pessoal? Essas fotos aí, eu bati há uns 12 anos atrás. Acho que foi em 2002 ou 2003 que eu bati essas fotos aí. E elas continuam no meu treinamento aí até hoje, tá, pessoal? E a sua postura de recrutamento. Na hora que você estiver tentando fazer um recrutamento, vai ser exatamente essa imagem aí que vai aparecer. E nunca se esquece disso aí, tá? Que é a coisa mais importante que eu vou falar aí na noite de hoje. Uma das pessoas vai estar de pé analisando. E a outra das pessoas vai estar ajoelhada implorando. Você decide em qual posição que você quer ficar. Porque da posição que você decidir ficar, a pessoa que você está tentando recrutar, ele automaticamente vai assumir a outra posição. Então, se você estiver analisando se aquela pessoa merece fazer parte do seu grupo e estiver apresentando a Herbalife como um negócio grande e a pessoa é que precisa de você, ele vai começar a te implorar para entrar para a sua equipe. Só que se você estiver ajoelhado implorando para ele entrar para a sua equipe, ele provavelmente vai estar de pé te analisando para ver se essa Herbalifezinha aí, se ele merece entrar para esse, se a Herbalife está à altura dele. É você escolhe a posição que você quer ficar. A outra pessoa automaticamente passa para outra posição. Bacana? Próximo slide. Deixa eu tomar uns termogéticos aqui. A diferença, pessoal, no final das contas, nem é o que você vai falar. É como você vai falar. A postura não vem com o seu cheque, não. A postura traz os cheques. E no final das contas não tem nada a ver com quanto você está ganhando, tá bom? No meu primeiro mês, foi um dos meses que eu mais recrutei pessoas até hoje. E no meu primeiro mês eu praticamente não tinha ganho dinheiro nenhum ainda. Eu ganho alguns reais, ganhei R$600 mais ou menos no meu primeiro mês. Se for comparar com o que eu ganho hoje, na verdade nem chega perto, né, pessoal? Mas foi um dos meses que eu mais recrutei gente até hoje. Eu não sabia nada, eu falava muito, eu falava pouco com muitas pessoas. E muitas vezes a gente acaba fazendo o contrário, fica falando muito com a mesma pessoa. Tem que ter postura de empresário, é você que tem a oportunidade. A pessoa é que precisa de você. Ok? Próximo slide. Reunião em casa, 1 a 1 ou ABC. Qual a diferença? A reunião 1 a 1 é você sozinho com a pessoa que você está tentando recrutar. E a reunião ABC é uma reunião que tem 3 pessoas. É quando você leva uma pessoa, você leva o seu patrocinador, você leva o seu upline, ou você leva algum amigo da Herbalife para ir lá e fazer a apresentação com a pessoa que você está tentando recrutar. Esse tipo de apresentação aí, pessoal, você tem que se tornar um profissional. Esse aí é o verdadeiro se vira nos 30 da Herbalife. Quem sabe fazer esse tipo de apresentação sobrevive em qualquer mercado, sobrevive em qualquer lugar. Eu posso te soltar de paraquedas em qualquer cidade aí com uma mala de produtos e com uma mala de kit
que você se vira e rapidamente começa a fazer negócio. Só que se você não sabe fazer esse tipo de apresentação, você fica dependente do sistema, você fica dependente de outras pessoas. O distribuidor dependente, ele acaba não se desenvolvendo muito, tá ok? Alguns dos materiais de apoio aí que eu gosto de apresentar. O DVD e a Revista dos Presidentes. Eu sempre procuro andar com isso aí, tá? Eu procuro andar com o DVD e procuro andar com a Revista dos Presidentes. Isso aí, para mim, pessoal, é como se você pudesse levar algum dos presidentes para te ajudar a recrutar. Pensa assim, se toda apresentação você pudesse levar os 3 ou 4 presidentes que você mais admira na Herbalife para poder te ajudar a fazer o recrutamento. Já pensou que bacana se você pudesse, assim, falar, ó, amanhã eu vou recrutar o meu amigo. Então eu vou levar o presidente executivo Amilcar Tupiaçu, vou levar o presidente executivo Marconcelio Fonseca, vou levar ainda o presidente 15K Jacques Santos, e mesmo que esses 3 pangaré aí não sabem nada de Herbalife, eu ainda vou levar mais a presidente 20K Cristiane Lima, fora de controle, porque ela que vai fazer a apresentação no final das contas, que o Amilcar, o Marconcelio e o Jacques são muito fracos. Já pensou se você pudesse levar esses 4 presidentes para te fazer uma apresentação? Mas só que você pode fazer isso? Lógico que não, isso aí é impossível, né? Agora, você faz o seguinte, você leva o DVD e leva a Revista dos Presidentes, aí você conta a história do Amilcar, conta a história do Marconcelio, conta a história do Jacques, conta a história da Cristiane, e provavelmente você vai fazer o seu recrutamento. Tá bacana? Joia. Então, eu gosto do DVD porque está tudo pronto, a apresentação já está toda lá, não preciso de fazer nada. Porque no final das contas, pessoal, o mais importante é o fechamento. E o fechamento é, e aí, fulano, e aí, Marconcelio, você vai pagar seu kit como? Em dinheiro ou cheque? Então faz o cheque. Essa é a parte mais importante, tem gente que é especialista, faz a apresentação inteira e no final não pede o cheque. É a mesma coisa com a apresentação de vendas, pessoal. Tem gente que faz a apresentação inteira e no final não pede o cheque, pessoal. Você vai vender? Provavelmente não. Ou vai vender muito pouco. Poderia vender muito mais se você estivesse pedindo o dinheiro ou cheque. Se for uma apresentação de venda de produtos, de cuidados pessoais, no final você se apresenta, você vai falar mais ou menos assim. E aí, fulano, você vai pagar o seu kit Dorifusion aí com dinheiro ou cheque? Se for uma apresentação de uma venda, sei lá, uma venda de um shake, por exemplo. E aí, você vai pagar o seu shake com o quê? Com dinheiro ou cheque? Ou cartão, né? Hoje está muito comum também o pagamento no cartão de crédito. Como é que quer fazer para poder fazer o pagamento? Vai pagar em dinheiro, cheque ou cartão? Sei lá, se for uma apresentação de recrutamento e você quiser vender a credencial no próximo evento. Você vai falar, e aí, fulano, você quer pagar a sua credencial, custa, sei lá, R$100. Você quer pagar como? Dinheiro ou cheque? Ou se for o kit? Ou, Amilcar, você vai pagar o seu kit aí, custa R$300. Eu estou falando aqui o preço do kit aqui no Espírito Santo. R$300. Você vai querer pagar como? Em dinheiro ou cheque? Ou seu novo distribuidor, Marconcelio aí, obrigado, Wagner, pela participação aí, tá? E aí, Marcos? Tem gente que fica querendo narrar o treinamento, né? Fora de controle. E aí, Marcos, você quer pagar os seus 1.000 pontos aí como? Em dinheiro, cheque ou cartão de crédito? Ou, e aí, Jacques, você vai querer pagar seu pedido de supervisor aí, custou R$13.000, você vai querer pagar como? Cheque, depósito, cartão de crédito, entendeu, pessoal? Mas no final das contas, você vai chegar e vai perguntar dinheiro ou cheque. Bacana? Como fazer a reunião? Qualquer que seja a reunião, pessoal. A única dica que eu dou em qualquer apresentação que você vai fazer é que você tem que estar entusiasmado. A sensação tem que ser a seguinte. Nossa, dá até vontade de me cadastrar. Me dá um kit desse aí que eu cadastro de novo, se for o caso. Não precisa cadastrar novamente, tá bom? Só precisa cadastrar uma vez na Herbalife. Mas a sensação tem que ser essa aí. Nossa, se eu pudesse, eu cadastrava de novo aqui agora. Afinal, se nem você ficar entusiasmado com o que você está apresentando, vai ser muito difícil entusiasmar alguém, né, pessoal?
Então, fica essa dica aí. Próximo slide. No final das contas, é o seguinte, pessoal. Ficar respondendo pergunta não recruta ninguém. Tem gente que termina a apresentação e começa outra apresentação. Tem gente que traz o cara na H1M e no final faz outra H1M pro cara. Tem gente que... Pessoal, vou pedir para ninguém digitar nada aí quando não for solicitado. Bacana? Vou pedir para ninguém digitar nada, porque desvia a atenção aqui e aí a gente acaba perdendo a linha de treinamento. Tem gente que traz o cara no seminário e no final... Ok, Cris, eu acabei de pedir aí não digitar nada. Vamos voltar com todo. Ficar respondendo pergunta não pergunta ninguém. Tem gente que traz o cara pro STS e aí no final quer fazer outra HOM, quer fazer outro STS pro cara. Você fez a apresentação, pessoal? No final das contas você só tem que perguntar: e aí, como é que você vai fazer para pagar o seu kit? Ou e aí, como é que você vai querer fazer para poder pagar a sua credencial? Custa tantos reais, vai querer pagar como? Em dinheiro ou cheque ou cartão? Essa é a frase mais importante, pessoal. Se a pessoa não quiser, passa logo para o próximo. Esse negócio é um negócio que tem que ter muito amor ao próximo. Anota aí. Tem que ter muito amor ao sim. Se o cara não quiser, chama o próximo. Bacana? E lembra-se disso aqui, tá? Você não precisa de muitas pessoas. Você precisa de algumas poucas pessoas sérias. Essa é a parte mais importante. Só que para você conseguir algumas pessoas sérias no seu grupo, primeiro você tem que ser uma das pessoas sérias do seu patrocinador. Não esquece do que eu falei lá no começo. Se você... você vai encontrar pessoas parecidas com você. Calma aí, mano. Calma aí. Volta o último slide, por favor. Isso aqui é uma parte importante. Hoje, pessoal, eu posso falar assim, mais ou menos, vou arredondar aqui, tá? Mas eu te diria assim, os 95% do dinheiro que eu ganho é porque eu coloquei 14 pessoas muito boas, 14 pessoas muito fortes dentro da Herbalife. E por causa dessas 14 pessoas, é uns 95% do dinheiro que eu ganho. Se eu tivesse só essas 14 pessoas, eu estava ganhando praticamente o mesmo dinheiro e com muito menos trabalho. Essas pessoas, eu estou falando, é de gente que faz o negócio do Herbalife tão bem ou até melhor do que eu. Eu hoje tenho uma linha de presidente, eu tenho 3 linhas de milionário, eu tenho várias linhas de Get, eu tenho 2 linhas de equipe mundial ativo. E essas aí são as linhas que estão aí entre essas 14 que eu acabei de falar. Se eu tivesse essas 14 pessoas, quando eu encontro com elas, é só alegria. Elas não me dão trabalho mesmo. Por quê? Eu vendo muito, elas vendem muito. Eu recruto muito, elas recrutam muito. Eu qualifico para tudo, elas qualificam para tudo. Então a gente praticamente só se encontra para poder falar de coisa boa. A gente se encontra no jantar de gala, a gente se encontra no cruzeiro, a gente se encontra nas feiras da Herbalife. Então essas pessoas aí, realmente é um espetáculo, eles não me dão trabalho. Quem que me dá trabalho, pessoal? São as outras pessoas que eu coloquei no Herbalife. Essas outras pessoas aí, elas têm 2 tipos de enquadramento para mim. Supervisores novatos. Caras que acabaram de entrar, não sabem ainda direito fazer o negócio da Herbalife, são os bebezinhos dentro da Herbalife, estão aprendendo. Então, nessa hora, eu preciso de esquecer que eu sou presidente, eu preciso de pensar como um distribuidor, um supervisor novato, e eu preciso de voltar lá no começo para ir recrutar as pessoas primeiro, tentar entender como é que um supervisor novato pensa. Bacana? Então, é um tipo de pessoa. E o outro tipo de pessoa são o quê? Os supervisores mais velhos, os distribuidores mais velhos, que já estão há alguns meses, já estão há alguns anos na Herbalife, não estão fazendo o trabalho direito ainda, estão nessa fase de aprendizado, e fica ali patinando, são os adolescentes dentro da Herbalife. Os distribuidores que mais me dão trabalho são os bebezinhos e os adolescentes. Os bebezinhos, porque eles estão começando e eu preciso de aprender... De ensinar tudo para eles. Igual a criancinha, igual o bebezinho mesmo.
E os adolescentes, o problema dele é que eles acham que já sabem tudo e acabam fazendo um monte de besteira. Joia? Porque ela conta o distribuidor que você quer encontrar são os distribuidores maduros. E os distribuidores maduros, provavelmente, eles vão estar no nível de equipe mundial, de get, de milionário e de presidente. Eu escutei essa frase alguns anos atrás e eu sempre repito para os distribuidores adolescentes. Se você quiser, você pode anotar aí, que é o seguinte. Se você já sabe tudo, por que que você ainda não é presidente? Porque se você já soubesse, provavelmente já era para ser. Bacana? Próximo slide. Marconcélio Fonseca. Essa aí também é muito importante, tá, pessoal? Independente se você vendeu ou não vendeu, independente se você recrutou ou não recrutou, independente do que aconteceu na apresentação que você fez, no final você sempre finaliza dessa forma aqui. Você tira um cartão de visitas do bolso, faz um cartão de visitas profissional para você. Eu vou fazer uma perguntinha aí. Quem que tá aí na... A gente tem aí 114 computadores, 115 agora, computadores conectados. Quem não tem um cartão de visita profissional ainda, digita, eu não. Galera, eu vou dar um desconto aí para os distribuidores novatos, mas eu estou vendo muita gente aí que eu já conheço há bastante tempo, né? Né, Almir? Né? Douglas? Né? O Otávio? Já era para ter um cartão de visitas profissional, não é verdade, pessoal? Então, minha dica, procura algum lugar que faz cartão de visitas aí, porque panfleto não serve nessa hora, tá bom? Panfleto não serve. Tem que ser um cartão de visitas bacana, amigo. Obrigado, né? Já era pra ter, tá, meu lindão? Abraço pra você aí. Então, faz um cartão de visita profissional e aí, vamos voltar pro foco aqui. O principal, na hora que você terminar a sua apresentação, você vai tirar o seu cartão do bolso, vai entregar para a pessoa que você está apresentando e vai falar essa frase. O mais próximo você conseguir desse chegar nessa frase que eu vou falar aí, melhor. Vamos supor, já que eu falei com o Almir aí, vamos falar com ele. Supor que eu estou apresentando para o Almir e o Almir não quer cadastrar. No final eu vou tirar meu cartão do bolso e vou falar o seguinte. Almir, bom, beleza, cara. Você não quer cadastrar, você não quer começar, não tem problema nenhum. Vou te entregar aqui meu cartão. Vou apertar a mão do Almir, vou olhar bem no olho dele e vou falar isso aqui. Almir, só me promete uma coisa. No dia que você, ou sua mulher, ou alguém da sua família aí pensar na palavra Herbalife, seja sobre os produtos ou seja sobre uma oportunidade de negócio, lembra de mim, me procura ou manda a pessoa me ligar, combinado? Então pega aqui meu cartão e daqui a alguns meses a gente volta a falar sobre esse assunto, combinado? Aperto a mão do Almir, bem nos olhos dele, dou aquele aperto de mão bacana mesmo. E aí, é bacana, vou chamar o próximo da fila. A fila anda. O que eu acabei de fazer, pessoal? Primeiro, eu não vou ficar me prendendo com o Almir. Segundo, eu gostaria muito que se algum dia o Almir pensar em Herbalife, que ele lembra de mim. E daqui a alguns meses eu vou voltar a falar com ele. O que eu vou fazer esses próximos meses, pessoal? Eu vou trabalhar igual um camelo, eu vou trabalhar igual um cavalo, porque eu espero que da próxima vez que eu encontrar com o Almir, eu esteja num patamar muito melhor do que aquele que eu estou hoje. E isso, pessoal, no nível que eu já estou, no nível que a Cristiane Lima está, no nível que o Amilcar Tupiaçu está, no nível que o Marconcélio Fonseca, estou falando dos presidentes que eu sei que estão na sala aí, eu não sei se tem mais algum presidente na sala, se tiver alguém que já está com a o presidente da sala, se apresenta aí, digita aí pra gente. Mas eu tô falando desses quatro, que é os que eu já tenho certeza que são presidentes. Daniel Pinheiro, meu ídolo, meu mestre,
Daniel não apenas é presidente, como já tem 50 presidentes no grupo dele. Um abraço para você aí, Daniel. Mas então, no nível desses caras aí que eu acabei de falar, do Daniel, do Marconcelli, da Cristiane, do Amilca, do meu, vocês acham que o nosso padrão de vida vai mudar muito em questão de poucos meses? Não, sinceramente não vai. Estão muito bem, todos eles estão muito bem, e daqui a alguns meses a gente vai continuar muito bem. Agora, alguém que está começando aí, pessoal, igual a maioria de vocês aí que é supervisor, que é mundial, e às vezes até que é get, às vezes você está num nível hoje, se você trabalhar muito forte, daqui a 6 meses, daqui a um ano, você pode estar num padrão de vida totalmente diferente. E aí, às vezes, você não está atrativo, não está atraente para aquela pessoa ali hoje, mas daqui a 6 meses você pode estar ganhando dinheiro que vai fazer com aquela pessoa querer entrar para o seu grupo. Entendeu? Então, muito importante isso aí. E se a pessoa não quis, chama o próximo. A fila anda. Como eu falei, esse é um negócio que tem que ter muito amor ao próximo. Se a pessoa não quer, chama o próximo. Então, chama o próximo slide aí, Marcão. Sério. Bacana. E esse aí, pessoal, Marcos, se eu não me engano, esse é o último slide, não é isso? Confirma para mim, por favor, enquanto eu vou explicando ele. Esse aí, pessoal, são os meus números, tá bom? De cada 10 pessoas que você apresentar, esses são os meus números. De cada 10 apresentações que eu faço, 7 me dizem não e 3 me dizem sim. Olha que bacana! E aí, às vezes, o cara fica achando assim, mas, pô, Jacques, mesmo você sendo presidente, mesmo você ganhando 1 milhão por ano, e você chega na casa do cara de Porsche, você faz a apresentação e não sei o quê, mesmo assim tem gente que dizem não? É. Exatamente igual quando eu era supervisor, exatamente igual quando eu era equipe mundial, exatamente igual quando eu era GET, exatamente igual quando eu era equipe milionários. Isso aí não mudou nada, tá bom? Em média, de cada 10 apresentações que eu faço, 7 pessoas não se interessam e 3 me dizem sim. Então, se eu quero colocar 5 no STS, eu faço aproximadamente 15 apresentações. Se eu fizer cerca de 15 apresentações, eu sei que eu coloco 5 pessoas no próximo STS. Todos esses números aí são aproximados, tá, pessoal? E não dá para você colocar 4 pessoas e meia. Não dá para você colocar 4 pessoas e uma perna. Então, esses números são aproximados. Eu faço cerca de 15 apresentações, eu vou colocar aproximadamente umas 5 pessoas no próximo STS. Em média, de cada 5 pessoas que eu coloco no STS, e aí não importa nada, não importa se o cara é rico, se é pobre, se é da religião XYZ, se é gente muito jovem, se é gente mais experiente, do muito, do pouco, não faz a menor diferença. Em média, de cada 5 pessoas que eu coloco no STS, 2 só vão me dar dor de cabeça. 2 vão começar como clientes ou distribuidores pequenos. E uma pessoa vai começar direto ou praticamente direto como supervisor. Isso eu já sei que vai acontecer, tá bom? Então, se eu fizer 40 apresentações no mês, e no final das contas, essa aí que é a minha meta final, fazer 40 apresentações diferentes no mês, eu acabo passando aí cerca de 12 credenciais do próximo STS. E se eu passar 12 credenciais do próximo STS, eu sei que eu vou fazer aí 2 ou 3 supervisores. Então, se eu passar 12 credenciais do próximo STS, eu vou levar cerca de 10 pessoas no próximo evento. Pô, Jacques, tem gente que você passa credencial e não aparece no evento? É, realmente, tem gente que eu passo a credencial e o cara não vai no evento. Mas se eu levar cerca de 10 pessoas para o STS, eu sei que eu vou conseguir fazer mais ou menos aí 10 mil pontos de volume no mês. E se eu fizer 10 mil pontos de volume no mês, eu qualifico para tudo. Eu provavelmente vou conseguir me qualificar para a escola de equipe mundial. Porque se tudo der errado e eu não conseguir fazer os 10 mil pontos, eu vou conseguir fazer 5. E se eu conseguir fazer 5 mil pontos, eu vou qualificar aí jantar black tie, eu vou qualificar para poder ganhar aí os pratos com bordas de ouro do Herbalife Collection, eu vou conseguir qualificar para praticamente tudo. E se mesmo assim der errado, eu vou conseguir fazer os meus 2.500 pontos e vou continuar como ativo, vou continuar minha qualificação para o Cruzeiro, vou continuar com a minha qualificação do que quer que seja aí. Bacana, pessoal? Quando você trabalha com números altos, se alguma coisa der errado, cai um pouco.
O meu lema e o lema das pessoas que trabalham mais próximas comigo aqui é o seguinte: 2.500 pontos não é para o mês que dá tudo certo. 2.500 pontos é para o mês que dá tudo errado. Quando tudo está errado, a gente faz 2.500 pontos. Porque quando tudo dá certo, é para fazer 5 mil, 8 mil, 10 mil, 15 mil, 20 mil pontos. Tem gente que fica trabalhando só para os 2.500. Se você trabalhar só para 2.500 pontos, sabe o que vai acontecer? Isso aí vai ser o máximo que você vai conseguir. É fazer 2.500 pontos. É bacana, não é ruim. Mas provavelmente 2.500 pontos não é para quem quer crescer muito rápido, não é para quem quer chegar nos níveis mais altos, né, Valéria? Se você quer chegar nos níveis mais altos, você tem que tentar fazer mais pontos. Fazer 5 mil, fazer 8 mil, fazer 10 mil, fazer 15 mil. O máximo que você conseguir. Por exemplo, já que você fez 10 mil pontos todos os meses na sua vida, lógico que não. Mas eu sempre trabalhei para fazer 10 mil pontos. Como eu sempre trabalhei para fazer 10 mil pontos todos os meses, a minha média é de quanto? Que eu falei no começo da apresentação aí. É de aproximadamente 7 mil. Bacana? E eu acho que é uma das maiores que tem aí no Brasil. E aqui no Brasil isso aí parece muito. Mas lá nos Estados Unidos, 7 mil pontos é ridículo. Boa parte dos distribuidores faz mais que isso. Fora de controle, pessoal. Estamos chegando no final da nossa apresentação. Para a gente finalizar aí, eu vou... Ah, o que eu faço aí, Marco? Abro para algumas perguntas, abro para alguns comentários aí. Bacana. Então, a gente tem 120 pessoas na sala. Vamos dar direito aí de fazer 6 perguntas. Vou responder 6 perguntas. Você já teve um sonho de ter um presidente na sua frente para poder perguntar o que você quiser? Então pergunta aí agora. Começou a pintar muita. Só um segundo, galera, parece que a conexão do Jacques caiu aí. Eu acho que foi excesso de kit no escritório dele, deve ter caído a pilha de kit em cima dele. Opa, tá de volta. E Marco, pode falar. Joia, joia. Na verdade, fui eu que apertei o botão errado aqui, tá, pessoal? Vamos lá, eu queria ter mais espaço para eu ver as perguntas. Mas vamos lá, vou responder a pergunta do Thiago aí. Thiago, tenho 6 supervisores, sou equipe mundial. O que fazer para chegar a Gantt?
Um minuto, galera. Estou tendo algum problema com conexão aí. Será que vai entrar de novo? Qualquer coisa, nós vamos colocar a Cris Lima para responder, o Amilcar. Oi, teste. Um, dois, três. Estou tá ouvindo, Jack. Maravilha. Voltando aí. Alguém ouviu que eu estava falando sobre o Thiago aí? Que eu já tinha dado a explicação do Thiago do Rio Grande do Sul praticamente toda. Então eu vou repetir no começo aí. Vamos lá. Estou respondendo a pergunta do Thiago. Thiago do Rio Grande do Sul. Ele falou, Jacques. Pronto, agora vou pedir para parar de digitar aí, porque senão fica difícil de eu voltar lá nas perguntas, tá bom, pessoal? Jacques, pergunta do Thiago. Jacques, tenho 6 supervisores, sou equipe mundial. O que fazer para chegar a Getty? Primeiro, Thiago, parabéns pelos 6 supervisores. Não é nenhum espetáculo, não, mas já está no caminho, tá de parabéns. Joia? O que eu tenho visto nas equipes mundiais do meu grupo aqui, que começa a ficar pronto para poder virar Getty, é o seguinte, eu sempre analiso, tá? Quando a pessoa começa a ter cerca de 100 cadastros do grupo dele, 100 cadastros, e a dica para vocês aí, onde é que você olha isso? É no BizWorks. Se você não tem o BizWorks ainda, pergunta aí para o seu patrocinador, pergunta para a sua equipe mundial, pergunta para o seu guest para dar uma analisada no BizWorks aí. E é o quê? Quando a pessoa começa a ter cerca de 100 cadastros no grupo, ah, Jax, mas 100 cadastros? 100 cadastros de todos os tipos, tá, pessoal? Cadastro de cliente com desconto, cadastro de distribuidor, cadastro de supervisor. Quando começa a beliscar aí perto dos 100 cadastros, quando começa a ter em torno de 10 a 12 supervisores no grupo, e quando começa a ter de 5 a 10 EVS funcionando dentro da sua equipe. Quando você começa a ter esses números, começa a entrar em rota de colisão para o Getty. Então, minha dica para você, Thiago, dá uma olhada nos seus números, tenta aumentar, dobrar essa quantidade de supervisores aí, checa a quantidade de espaço de vida saudável dentro da sua equipe, e quando você começar a chegar nesses números aí, provavelmente você está em rota de colisão para o Getty. Depois que chega nesses números aí, é muito difícil a pessoa não fechar o Getty dele. Só fecha se fizer besteira muito grande. Besteira do tipo envolvimento financeiro com o seu grupo, besteira do tipo de... É mais por aí, tá? Envolvimento financeiro geralmente é o que acaba matando os grupos. Tem gente que o cara quer, sei lá, eu quero que o Thiago seja o próximo presidente do meu grupo. E aí, ao invés de eu ajudar o Thiago, eu fico me envolvendo financeiramente, emprestando dinheiro para ele, ou pegando dinheiro emprestado para ele, emprestando produto para ele, ou pegando produto emprestado com ele. Como é que eu vou fazer o Thiago virar, ser grande na minha equipe se eu fico fazendo essas bobagens dentro do meu grupo? Bacana, pessoal? Vamos lá. Pergunta aí. Marcos Ortiz, de São José dos Campos. Já? Você usa o DVD, como é que você fecha? Quando eu termino o DVD, eu pego um kit, coloco no colo da pessoa que está tentando o valor do kit, o distribuidor começa a recrutar a lista quem? Aí é. Pergunta do José Maurício, de BH. Um abraço para você aí, Zé. Como é que você trabalha a lista quente do novo distribuidor? Zé Maurício é meu mentor de recrutamento. Quase tudo que eu sei de recrutamento eu aprendi com o Zé Maurício lá no finalzinho do ano de 98, início do ano de 99, quando ele vinha aqui de fora dar treinamento para mim. Como que eu trabalho a lista quente do meu novo distribuidor?
indo, Zé? Eu vejo se o cara quer trabalhar e aí eu faço apresentações dele, visitar o irmão dele, trago as pessoas aqui no meu escritório. Vou lá e faço apresentações junto com o novo distribuidor. Eu faço algumas apresentações junto com ele. Joia. Wagner, São Paulo, upline fraca, posso falar com minha presidente de Portugal? Wagner, eu acho que você deve falar com a sua presidente. Já respondi quantas perguntas aí, pessoal? 3 ou 4 até agora. Upline fraca. Wagner, isso vale para todo mundo, tá, pessoal? Upline fraco pode ser a pior coisa ou pode ser a melhor coisa. É você que decide, tá bom? Para mim e para os meus uplines aqui, foi a melhor coisa para a gente, que a gente tinha uplines fracos. Não tinha ninguém que fosse acima de equipe mundial, acima da gente aqui no Brasil. Foi a melhor coisa que aconteceu para mim e para os meus patrocinadores, os meus uplines aí, com o Leandro Bonelli e com o Vinícius Compo. Foi a melhor coisa não ter patrocinadores muito fortes, que a gente começou a participar de todos os treinamentos, a gente começou a ouvir as pessoas que já tinham algum sucesso com o negócio, como o próprio Marco Conselho, que está aí na sala. O cara que me ensinou a fazer a Herbalife de Manitional foi o Marco Conselho, pessoal, que é um cara que não é nem da minha linha. Mas eu fui no treinamento, gostei do estilo dele, gostei do cara, a gente acabou virando amigo. E o que, comecei a fazer? Comecei a participar de todos os treinamentos, comecei a perguntar para ele as coisas, ele me falava, foi a melhor coisa. Só que o Marco Conselho, vamos pensar aí, de 15 anos atrás, não era o Marco Conselho hoje presidente. O Marco Conselho era Getty, ele era um cara que tinha um resultado mediano, vamos dizer assim. Era um cara que já tinha um bom resultado na Herbalife, mas não era nada absurdo, nada extraordinário, não. Mas já sabia fazer o negócio. E era exatamente o que eu precisava naquele momento ali. Aí, o que acontece com alguns, vou mostrar para vocês alguns casos do meu grupo aí, tá? Eu tenho muito grupo fora de Vitória e tenho muitos grupos em Vitória. Os meus grupos fora de Vitória costumam crescer mais do que os meus grupos que estão aqui pertinho de mim. E quando o cara está longe, ele percebe que não adianta ele ficar dependendo de mim para nada. Ele tem que se virar sozinho. Ele fala assim, pô, já está lá em Vitória. Eu estou aqui no Rio Grande do Sul, eu estou aqui em Minas, estou aqui em Manaus. Eu preciso de me virar, eu preciso de fazer a coisa acontecer aqui. Não adianta eu ficar esperando o Jacques, ele não vai fazer as coisas por mim. E aí, o que acontece com o meu grupo de Vitória? Uma boa parte deles fica pensando assim, ah, se o Jacques não vier na inauguração do meu EVS, não adianta nem inaugurar. Eu fazer uma festa cheia, eu preciso de chamar o Jacques. Aí eles ficam esperando que eu vou fazer as coisas por ele. O que acaba acontecendo? Acaba não crescendo tanto. Você é um distribuidor dependente ou um distribuidor independente? Isso é algo que você tem que decidir logo. O que mais? Grande Alfredo, fale um pouco mais sobre a postura ao apresentar o plano. Fagner, você é o presidente da sua organização. Nunca se esquece disso aí. Você é o presidente fundador da sua organização. E você também pode ser o presidente afundador da sua organização. É você que decide. Eu vou deixar para vocês aqui agora um presente. Eu acho que já está suficiente. Vou deixar um link para vocês aí agora. Que é justamente... Não sei se vai aparecer agora. Vou colocar umas 3 vezes aqui. Salve esse link aí e assiste depois com calma. Na minha opinião, esse aí foi o melhor treinamento de recrutamento que eu já dei na minha vida até hoje. Ele foi gravado no ano de 2007, num super meeting. Então,
Lá está todos os detalhes. Tudo que eu passei nesse treinamento aqui, com um pouquinho mais de detalhes, está nesse treinamento aí online. O Daniel estava lá nesse treinamento aí, ele era equipe de milionários, se eu não estiver enganado ainda. E hoje o Daniel já é presidente. Assiste esse treinamento aí. Eu desejo, eu vou digitar o link mais algumas vezes aí, vocês assistem com calma depois. Eu não sei se o Marco Conselho vai passar mais algumas coisas aí, só que eu queria dar uma dica. 10h20 da noite, pessoal, e hoje é o último dia, está contando como o último dia do mês de maio. Ainda dá tempo de fechar sua pontuação, ainda dá tempo de coisa. A minha supervisão foi fechada às 11h30 da noite do último dia do último mês, para poder qualificar para aquele treinamento lá. E aquele treinamento que eu fui mudou completamente a minha vida. Se eu fosse você, eu analisava aí, deve ter muita gente que está com pontuação e dá tempo ainda de fazer os seus 2.500 para qualificar para a escola de equipe mundial, dá tempo de completar sua pontuação para ir para o Cruzeiro, dá tempo de completar sua pontuação, o que quer que seja aí. Você tem que tomar a decisão. Agora, se não fizer o primeiro mês, com certeza não vai conseguir fazer o segundo mês. O primeiro mês é o mais importante de todos. O Marco Conselho me falou isso uma vez. Eu estava muito entusiasmado, eu era uma equipe mundial, mais ou menos igual o Thiago, que falou mais cedo aí. Eu virei para o Marco Conselho é meu mestre, meu guru, meu... realmente foi o cara que me ensinou a fazer o negócio da Herbalife aí. Ah, só para completar aí. Tomás, excelente pergunta, tá? É cerca de 100 cadastros do seu grupo inteiro, tá bom? Para finalizar, eu virei para o Marco Conselho e falei: Marco Conselho, eu estou com o meu grupinho aqui, eu acho que dá para eu fazer meu primeiro mês de GET, mas eu estou preocupado, eu não sei se eu vou conseguir fazer o segundo. Ele virou para mim e falou assim: ô, seu inteligente. Na verdade, ele falou outra palavra, não vou repetir para vocês aqui agora, tá? Mas ele falou assim: ô, seu inteligente, se você não fizer o primeiro mês, sabe quando é que você vai fazer o segundo? Nunca! Então, preocupa de fazer o primeiro mês aí. Depois você se preocupa de fazer o segundo e o terceiro. E deu tudo certo, eu fiz o primeiro mês, e fiz o segundo, e fiz o terceiro, e virei GET, passou mais uns anos, eu virei equipe milionária, passou mais alguns anos, eu virei equipe presidente, e foi realmente um espetáculo, minha vida mudou completamente. Dá tempo ainda, estamos nos últimos minutos do último dia do mês, um beijo para todos, sucesso, nos vemos nos state meetings que vão estar acontecendo nos próximos dias aí, e nos vemos na Escola de Equipe Mundial no mês de outubro. Beijos, abraços, tchau, tchau. Show de bola, Jack. Obrigado, querido. Foi fantástico. Tenho certeza que ajudou muita gente aqui. Galera, o Jacques acabou de falar aí, o mês vai acabar daqui a 1h30. E eu tenho certeza que na lista de vocês, principalmente os World Teams, os Guedes, os pessoas que já têm equipe, que estão me ouvindo agora, na lista de vocês, se vocês entrarem agora lá no Bizuor, vocês vão encontrar 1.800 pontos, 2.700 pontos, 2.400 pontos, gente que pode fazer isso, que está com 4.900 e não fez. Tem um monte de gente desatenta. O cara está trabalhando ali, comprando e vendendo, e ele é desatento com pontuação. Agora é hora de você pegar o telefone e trabalhar essa galera. Não deixa ninguém de fora. Verifica se todo mundo que prometeu abrir qualificação, se abriu qualificação. Está todo mundo correndo atrás do collection, dos pratos da Herbalife. Não pode ficar direto de fora disso. A promoção ela é acumulativa. Então, se você fizer 3 mil, é melhor do que 2.500. 3.500 é melhor do que 3 mil. 3.501 é melhor do que 3.500. Então, quanto mais você consegue fazer no primeiro mês, mais fácil fica para você fazer o seu segundo e o seu terceiro mês. 14 não pode ficar de fora. O treinamento do Stefano Graziani vai ser para equipe mundial ativa, vai ser no Retiro Equipe Mundial Ativa dia 16 de outubro, e no dia 17 e 18 tem a escola para a equipe mundial. Então verifica sua qualificação, verifica se você está qualificado, faça isso aí agora, não fica de fora. Já muitas vezes eu tive que forçar a barra para comprar meu primeiro mês ou para complementar meu primeiro mês, e aí por ter feito aquele sacrifício, o coração saía pela boca no segundo.
segundo mês e a gente conseguia fazer qualificação e vinha o TCC. Então, se você realmente está focado no negócio, quer crescer nesse negócio, você tem que aparecer na lista dos qualificados, na lista de qualificados Collection, na lista de qualificados de novas equipes mundiais ativas, na lista de qualificados de novas equipes mundiais, na lista de novos guests. Quanto mais seu nome aparece na lista dos qualificados da Herbalife, mais seu grupo te respeita, mais aumenta sua liderança, mais gente fica querendo te seguir. Obrigado por tudo. Estou muito focado no State Meeting que vai acontecer no Brasil inteiro. Tem vários State Meetings, mais de 40 no Brasil inteiro acontecendo. Então, você não tem motivo nenhum para ficar de fora do State Meeting. Vai acontecer tudo em finalzinho de julho até final de agosto. Esse mês que vem agora, tem os STS de todas as cidades aí. Se você está em uma cidade que não tem STS, viaja até a próxima. Se conecta um sistema. Esse sistema de apoio, ele é complementar ao sistema local. Isso significa o seguinte: não vai crescer se você só estiver na internet. Você conecta na internet para se manter informado, isso é um adicional, isso é um complemento, é um extra. A gente se junta aqui toda segunda-feira às 20h45 para dar treinamentos. Eu anotei aqui umas quatro páginas. Obrigado, Jack. Amanhã eu vou comprar meu óleo de peroba, que é o que está faltando, que os kits já têm, para começar o plano de trabalho. Obrigado por tudo, fiquem com Deus, um grande abraço e obrigado aos presidentes aí pela presença. Daniel, valeu. Cris, valeu. Amilca, muito obrigado. Se tiver mais algum aí, os milionários também, obrigado pela presença de vocês. Grande abraço, segunda-feira, às 20h45, estaremos aí de novo. Ô James, coloca o grupo no Facebook do grupo aí, do grupo de apoio. Do apoio online, para que a galera entre lá e faça seu comentário, comente alguma coisa, coloque uma frase que aprendeu, ok? E amanhã a gente está lançando o flyer da segunda-feira que vem, do nosso VIP da semana que vem. Abraço, galera!